amigos, trazendo para apresentação. Hoje são dois equipamentos que faziam parte do mesmo system. Eu acredito que esse system, amigos, é um dos mais potentes, acho que é o mais potente feito no Brasil, amigos, da CCE, que esse amplificador é o modelo AX250, é um amplificador de 125 watts RMS por canal em 8 ohms, tá? Lembrando que o 360 são 80 watts, se eu não me engano, RMS em 8 ohms por canal, esses são 125, tá? Outro detalhe interessante, amigos, é que todos os componentes internos são importados, tá? Os transistores de saída são da marca Sanken, tá? E são de um tamanho grande, tá? Que acho que proporciona esse rendimento aí em termos de qualidade e potência de saída, tá? Eu acredito que só as placas de circuito impresso, pelo que o técnico me explicou, devem ter sido feitas no Brasil. Em relação aos componentes, todos importados, tá? Uma explicação rápida, amigos, conforme vocês observam, ele está muito bem conservado. Gabinete, parte superior, a lateral, a parte frontal é toda em metal, tá? É toda em metal. Os knobs, os detalhes aqui, as chaves não são em metal, mas o painel em si é todo em metal, tá? Aqui temos a chave liga-desliga. Seletor de caixas A e B, apertando os dois tocam as quatro caixas a partir de 8 ohms, tá? Saída para fones de ouvido, indicadores de vídeo, auxiliar, tuner, CD e fono, controle de graves, agudos, bass, treble, balanço, filtro subsônico tape 2, chave seletora tape 2, tape 1, loudness, gravação do toca-discos, fono rec, vídeo, entrada para vídeo, que também é uma entrada auxiliar a mais, entrada auxiliar, entrada de tuner, todas podem ser usadas como entrada auxiliar, e entrada de CD, só que são quatro entradas, tá, amigos? Mais a entrada fono, VU de LEDs, muito bonito, tá? E controle de volume. Vou estar aumentando um pouquinho, amigos. Bom, antes vou estar mostrando outro equipamento que faz parte do mesmo system, que é o modelo Graphic Equalizer com reverberador, modelo GX250, tá? Vou estar aumentando, amigos. O equalizador não está atuando na música, ele está apenas ligado, tá? Vou até estar desligando ele, para que não fique dúvidas, tá? Vou estar mostrando aqui o amplificador inicialmente. Mostrando o equalizador, amigos, 7 faixas, bandas de frequência, chave liga-desliga, entrada para fone, nível de saída do equalizador, nível de saída do reverberador, chave seletora para ativar o equalizador, reverberador, entrada para microfones e entrada para o volume para mixar o microfone com o som do equalizador, ok, amigos? Então vou estar ligando aqui o equalizador para que vermos o equalizador atuando junto com o amplificador, ok, amigos? Então aumentando aqui, ligando o equalizador, ativando tecla tape monitor, ativando o equalizador. Ativando o reverberador.
ativando o equalizador, desligando o reverberador. Desativando o equalizador. Ativando novamente. O reverberador. Agora eu vou estar mostrando a entrada Tanner, tá, amigos? Só curtindo agora. O Tanner Model 9 também está disponível, tá, amigos? É só dar uma olhadinha na descrição. Funcionamento perfeito e muito bem conservado também, tá? Então é isso, amigos, vou estar dando uma pausa, já mostrei aqui a parte frontal em detalhes, tá? Conforme vocês observam, muito bem conservado, não tem nenhum detalhe, tá? Realmente é muito raro esse amplificador e, como informação, eu acredito que seja o mais potente feito no Brasil, tá? Porque são 125 watts RMS em 8 ohms, tá? Essa é uma informação que eu também não tinha, tá, amigos? Isso é um detalhe muito interessante, realmente é impressionante a potência desse amplificador, ok? Então, tanto o amplificador como o equalizador, que tem reverberador também, como o Model 9 estão disponíveis, é só dar uma olhadinha na descrição. Vou estar só virando eles, amigos, para estar mostrando a parte traseira e estar encerrando mais esse vídeo, ok, amigos? Então é isso aí, vou dar uma pausa. Se gostaram, já deixem seu like. Se aprovar esse conteúdo, se inscrevam. Aqui está a forma de contato. E como eu sempre falo, amigos, nesse canal somos todos vintage. E vintage é tudo de bom. Uma pequena pausa. Para quem se interessa, por favor, já deem uma olhada na parte traseira. Está tão bem conservada quanto essa parte frontal e a parte superior. E confirmem realmente a conservação, havendo interesse, é só entrar em contato. É muito raro esse amplificador. E como eu falei, né, amigos, todos os componentes internos são importados, o que garante essa performance, porque na verdade é como equivalente ao equipamento importado, até pela potência dele, dá para ver que é um equipamento diferenciado, tá ok, amigos? Podem ser adquiridos juntos, que faziam parte do mesmo system, ou separados, ok? Sendo que juntos dá para fazer um descontinho a mais aí, ok, amigos? Vou estar dando essa pausa e mostrando a parte traseira. Muito obrigado por terem acompanhado até aqui. Bom, amigos, já virei os dois equipamentos, mostrando inicialmente o amplificador, a outra lateral, o gabinete, conforme eu falei, muito íntegro, sem nenhum detalhe, em ótimo estado, tá, amigos? Muito bem conservado. Aqui a parte traseira, o modelo é o CCE AX250 Stereo Integrated Amplifier, entrada para tempo toca-discos, aterramento, CD, Tanner auxiliar, vídeo, que também é uma entrada auxiliar a mais, entrada para dois tape decks, tá? Dois pares de caixas acústicas, com a informação que o mínimo tem que ser de 8 a 16 ohms, tá? Dois pares.
originais, é só girar e travar as caixas, sistema A em cima e sistema quatro tomadas auxiliares, chave seletora 110-220. O cabo é o cabo original da CCE, tá? Ele está um pouquinho rígido, amigos, mas pode ser usado normalmente. Acho que vale a pena mantê-lo para manter a originalidade, tá? Do próprio cabo. E se mais para frente houver necessidade, pode ser trocado sem problema, mas é o cabo original, ok, amigos? Indo aqui para o equalizador. Também faz parte do mesmo system, o modelo é o Graphic Equalizer GX250. Tem o selo de a etiqueta de controle de qualidade original, número de série, mínimos detalhes aqui, como essa marquinha aqui, ou essa marquinha aqui, mas são irrelevantes, tá? No geral, muito bem conservado, em ótimo estado. Tem entrada line, entrada e saída, entrada para tape. Aqui temos a tomadas auxiliares, tá? Chave seletora e cabo também original. E também está um pouquinho rígido, mas como eu falei, vale a pena manter o original. Pode ser usado normalmente até para manter a originalidade do equipamento. Ok, amigos? Observem aqui. Então é isso, amigos. Se gostaram, deixem seu like. Se aprovaram esse conteúdo, se inscrevam. Deem uma olhadinha na descrição, aqui está a forma de contato, porque nesse canal somos todos vintage e vintage é tudo de bom. Muito obrigado por terem acompanhado mais esse vídeo, espero que vocês tenham gostado dessa apresentação. Fica um pouquinho mais longa porque são dois equipamentos, mas como fazem parte do mesmo system, eu acho muito bacana ter a oportunidade de repente de estar adquirindo juntos, tá ok, amigos? E podem ser adquiridos individualmente também. Ok? Muito obrigado, conto com vocês no próximo vídeo. É sempre uma satisfação. Qualquer dúvida, fico à disposição. Se puderem, indiquem para os amigos, compartilhem, ativem o sininho e comentem também o que vocês acharam, tá? Este, na minha opinião, ou como pelas especificações, né, que é o mais importante, foi o amplificador até agora que eu apresentei no canal. Acho que acredito que não tem amplificador nacional. Mais potente, são 125 watts RMS por canal em 8 ohms, tá ok, amigos? Um grande abraço, até a próxima. É isso aí, amigos, valeu.